prima versão que a gente bate e volta. 51. 50. 49. 48. 47. Vocês estão falando valor em dólar? 46. 45. 44. 43. Depois de destruírem todo o autorama, eles estão tentando consertar alguma coisa, não sei o que é. Descobri o motor. Agora eu quero ver como pega. Vamos lá. Puta que pariu. Venha, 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 venha. Você vai ver, venha. Sai da frente! Que pariu! Cara, eu passo por cima, galera. Por baixo, de qualquer jeito eu passo. Esse é o autorama, é o autorama mais resistente do mundo. 51, 52, 49. A Silvia vai se ver depois no filme a cara que ela tá fazendo. Pra lá e pra cá. Mas você perdeu?